Esse aqui é o câmbio trocado dela. Mas olha o estado que o outro câmbio deixou. Ele estourou o retentor e aí vazou e travou a máquina. Então ela não girava. O câmbio ficou travado. Mas está aqui agora já trocando ele. Daqui a pouquinho eu mostro como é que ela ficou o final dessa máquina.